Boa tarde, Vera Lucia. Boa tarde. Qual é o teu estado civil? É, cadastro civil. Há quanto tempo? 30 anos. E qual a profissão do seu esposo? A profissão do meu esposo é ajudante de pedreiro. A senhora tem filhos? Tenho. Quantos? Tenho 7. Qual a idade? A mais nova tem 26 anos. E onde a senhora mora? Ceilândia Norte. A senhora está se candidatando à vaga de secretária do LAR, correto? E a senhora possui experiência, certo? Certo. Como é que era a sua rotina no seu último emprego? Era trabalhando de lavar, passar, fazer comida, tudo da casa. E quanto tempo a senhora ficou nesse emprego? Fiquei 4 anos. 4 anos e uns meses. Qual foi o motivo que a senhora saiu? O motivo que eu saí porque a senhora pediu para ir para botar a mãe dela no asilo. A senhora cuidava dela? Cuidava da casa, mas ela era. Elas queriam botar lá no asilo aí. Sim. E a senhora bebe? Nem bebo, nem fumo, graças a Deus. A senhora cozinha? Cozinho. Trivial simples ou variado? É simples. A senhora, alguém de sua família já foi indiciada ou presa alguma vez? Não. Está disponível para dormir no emprego? Não. Tem disponibilidade para início imediato? Tem. Obrigada.